Olá, o repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. Representantes de centrais sindicais já estão no Palácio do Planalto em reunião com o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha. Quem tem as informações para a gente é Paulo Lasalve, que está no Palácio. Paulo, boa tarde. Olá, Jaime. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. É mais uma reunião do Grupo de Trabalho que discute a reforma da Previdência Social no país. Neste GT estão as principais centrais sindicais brasileiras e representantes do governo federal. A reforma da Previdência Social é considerada pelo governo estruturante pela conjunção de três fenômenos no país. Aumenta a cada ano o número de idosos na sociedade brasileira, o sistema previdenciário do país é deficitário, ou seja, paga mais benefícios do que recolhe em contribuições, e o trabalhador brasileiro ainda se aposenta muito jovem em relação ao resto do mundo, com uma idade média que varia de 54 a 58 anos. Combinados esses três fatores, o governo federal avalia que só uma reforma do sistema previdenciário pode garantir que o sistema seja sustentável a longo prazo. Além dessas questões estruturais ligadas à reforma da Previdência, o próprio sistema previdenciário brasileiro tem muitas regras diferentes. Homens e mulheres se aposentam com regras diferenciadas, trabalhadores do campo e da cidade também se aposentam com regras diferenciadas, e existem dois grandes regimes no país. O regime geral, que atende os trabalhadores da iniciativa privada e do campo, e o regime próprio, que paga os benefícios para militares e servidores públicos federais, municipais e estaduais. O déficit, por exemplo, do sistema previdenciário no Brasil, só considerando o regime geral, que tem como principal órgão o INSS, segundo o governo, pode chegar neste ano a 136 bilhões de reais. As centrais sindicais defendem que qualquer mudança no sistema previdenciário deve valer só para aqueles trabalhadores que ainda não entraram no mercado de trabalho. Foi pelo menos isso que o deputado Paulo Pereira da Silva, o Paulinho, presidente da Força Sindical, defendeu ao chegar para essa reunião aqui no Palácio do Planalto. As centrais sindicais também já propuseram ao governo formas de financiar o sistema previdenciário brasileiro, como, por exemplo, vendendo prédios públicos desativados no país, contribuindo com a perda da desoneração por parte de empresas que hoje, ao invés de recolherem impostos para contribuições para a Previdência Social, pagam uma porcentagem de 1% a 2% do lucro bruto dessas empresas ao governo federal, e também a abertura de um programa de refinanciamento para empresas que estão com dívidas com a União. Essas são respostas que as centrais sindicais querem também neste encontro que está ocorrendo aqui no Palácio do Planalto, já que essas propostas foram feitas na última reunião que envolveu as centrais sindicais e representantes do governo federal. A ideia do governo federal é enviar a proposta da reforma da Previdência Social ainda este ano para o Congresso Nacional, e é uma proposta de emenda constitucional, ou seja, precisa de duas votações e aprovações, tanto na Câmara quanto no Senado Federal. Eu volto com você no estúdio, Jaime. Paulo, obrigado pelas informações. Qualquer novidade em relação a essa reunião, nos chama aqui no nosso boletim. Uma operação do Ministério da Transparência e da Polícia Federal investiga fraudes em projetos culturais beneficiados pela Lei Rouanet. Um grupo criminoso atuou por cerca de 20 anos no Ministério da Cultura na aprovação de projetos que somam 170 milhões de reais. A organização era responsável pela aprovação e utilização de verbas de incentivo fiscal previstas na Lei Rouanet. Em nota, o Ministério da Cultura se colocou à disposição para colaborar com as investigações e disse dar total apoio à operação. E o presidente em exercício, Michel Temer, participou hoje no Paraná na inauguração de uma nova fábrica de celulose da maior produtora e exportadora de papéis do Brasil. Pelas redes sociais, o presidente disse que o empreendimento tem capacidade de produção de 1.500 toneladas de celulose e que vai atender o mercado nacional, que importa matéria-prima utilizada na fabricação de, por exemplo, fraldas e absorventes.
Após o evento, o presidente conversou rapidamente com a imprensa e falou da importância da nova fábrica, que vai gerar empregos diretos e indiretos na região. Isso pode ser um exemplo para o país, porque o que nós mais precisamos é de emprego no país. São quase 12 milhões de desempregados. Hoje eu já tirei desses 12 milhões 1.500 empregos, né? Que foram gerados por este trabalho da Klabin, de fora parte as 40 mil pessoas que trabalharam na obra. Então, aqui eu, com muita satisfação, que eu participei deste empreendimento que mostra, digamos assim, as potencialidades do nosso país. A inflação esse ano deve ficar em 6,9%, segundo uma projeção divulgada hoje pelo Banco Central. Para o ano que vem, a previsão é de 4,7%. O presidente do Banco Central acredita que a inflação deve se manter no centro da meta, porque a economia tem dado sinais de melhora. Analisando as projeções de inflação e a conjuntura econômica que vivemos, temos as condições para atingir o centro da meta em 2017, ou seja, daqui a 18 meses. Estamos com expectativas em torno da meta para 2017. Alguns analistas acreditam que a projeção pode não ser a projeção exata do Banco Central. Acham que pode ser um pouco acima. Mas mesmo nesse caso, a magnitude do desvio não justifica a necessidade de adotar uma meta ajustada para perseguir em 2017. Então, para deixar claro, a meta de 4,5% em 2017 é o nosso objetivo. Temos uma economia que está começando a mostrar melhora, está começando a mostrar uma confiança voltando. Você pode olhar risco Brasil, estou falando na alta frequência, mas se você pegar nos últimos 2 meses, está caindo. Então, eu acredito que as projeções de inflação tem toda a chance de cair também. O Banco Central estima ainda que a recessão será um pouco menor do que o previsto anteriormente. A queda na atividade econômica deve ficar em 3,3% neste ano. Em relação à taxa básica de juros, que hoje está em 14,25%, o presidente do Banco Central disse que o governo está trabalhando para a redução da Selic, mas que isso tem que ser feito de forma responsável. O que está sendo colocado é o seguinte: estamos criando condições para a redução da taxa de juros ou não? Acho que todos nós esperamos que as condições se apresentem para a flexibilização das condições monetárias. Então, é isso que está todo mundo esperando, que as condições se apresentem para tal. E acredito que todo mundo está acreditando que isso tem que ser feito de forma responsável. Então, eu acho que aqui tem um consenso que tem que ter as condições necessárias e que seja feito de forma responsável. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou daqui a pouco, às 5 da tarde, na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades nas nossas redes sociais, no Twitter, no Facebook, no YouTube. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.